Fala pessoal, aqui novamente com vocês, o Wilker Costa, gravando aqui mais um vídeo para o nosso canal. E hoje eu estou aqui novamente atendendo a pedidos da galera que está inscrita aqui no canal, que depois que assistiram o meu vídeo sobre como publicar um e-book PLR na Hotmart, solicitaram aí demais um vídeo ensinando, né, como colocar um e-book PLR também dentro da plataforma Monetize. Então esse vídeo hoje tem esse objetivo, que é mostrar exatamente o passo a passo que eu faço, que eu ensino para os meus alunos, de como ter um produto aprovado, sendo este PLR, dentro da plataforma Monetize, além também de alguns diferenciais, de algumas coisinhas lá dentro da Monetize que várias pessoas possuem dúvidas, tá? Mas antes da gente continuar esse vídeo, eu quero te pedir duas coisas aqui que, assim, cara, são muito importantes, tá? A primeira dela é você dar um like aí no vídeo para mim dar aquela ajuda, né? Me dar aquela animada mesmo. E também para você se inscrever no canal, caso não seja inscrito ainda. Por quê? Porque você, uma vez se inscrevendo no canal, você vai ter a autonomia de fazer esses pedidos. Por exemplo, ah, meu, que cara, grava um vídeo sobre XYZ. Né? Se você for inscrito, eu vou levar em consideração o seu pedido e vou gravar um vídeo em particular aqui para você que fez esse pedido, tá bom? Então é o seguinte, vamos colocar a mão na massa, tem muita coisa para a gente ver aqui hoje, mas a premissa desse vídeo é quase a mesma daquela que eu mostrei no vídeo sobre a Hotmart. Inclusive eu vou deixar o link aqui na descrição e aqui nos cards, para você poder entender as regras do jogo. Então, se você assistiu esse vídeo sobre a Hotmart, muitas das coisas você já vai estar sabendo aqui durante o nosso vídeo sobre a Monetize. E se você quer aprender tudo isso de forma muito mais detalhada do que eu vou passar aqui, eu também tenho um curso completo sobre e-books PLR. Vou falar um pouco mais sobre isso no final do vídeo, mas todos os links estarão aqui na descrição. Então, vamos aqui para a tela do meu computador e vamos entender como é que funcionam as regras do jogo para publicar e-books PLR dentro da Monetize, ok? Pronto, perfeito. O primeiro passo para você publicar um e-book dentro da Monetize é você saber que ela, diferentemente da Hotmart, ela não disponibiliza, por exemplo, uma página de vendas para o seu produto. Então você já tem que ter em mente o seguinte, cara, se eu for trabalhar com Monetize, eu preciso obrigatoriamente de um link de página de vendas externa para poder colocar lá. Então, quando você for procurar um e-book PLR para você poder trabalhar na Monetize, você procura PLRs que de preferência acompanham a página de vendas. E é por isso que eu estou aqui dentro da nossa loja de PLRs, a PLR Lab. Se você não conhece ainda, os links estão na descrição. Mas é a nossa loja de PLRs, onde eu disponibilizo aqui, ó, diversos PLRs para você poder iniciar o seu trabalho de produtor digital, a sua jornada de infoprodutor na internet, tá bom? Então aqui nós temos e-books de todos os tipos, de todas as qualidades, de todas as cores e sabores. Temos e-books mais completos, mais simples, e-books exclusivos. Então assim, você vai dar uma boa navegada aqui, vai encontrar bastante material para você poder trabalhar e escolher aí o próximo produto que você vai atuar. Então é o seguinte, como eu já falei, na Monetize você precisa de e-books que acompanha a página de vendas. Então eu vou logo de cara aqui, ó, categorias da loja, tá bom? E vou aqui, ó, produtos com estrutura completa, ok? Então assim, dentro dessa categoria nós só teremos produtos que acompanham a página de vendas e sua estrutura. Ó, temos vários e-books aqui que, cara, são assim sensacionais para você iniciar um trabalho dentro da internet como infoprodutor. Tá, ó, perceba que nós temos vários aqui, temos o nicho de culinária, nicho de finanças, nicho de desenvolvimento pessoal. Então são diversos materiais que realmente agregam bastante valor para quem quer trabalhar com criação de produtos digitais, ok? Então é o seguinte, eu vou escolher aqui inicialmente, ó, esse e-book aqui. Cara, que barulho estarrecedor, mas tudo bem. Dá um corte aqui no vídeo, vamos continuar. É o seguinte, eu tenho um e-book aqui que eu publiquei essa semana, né? E por ser um e-book bastante recente, poucas pessoas compraram e poucas pessoas estão colocando ele nas plataformas. Então, o pulo do gato de trabalhar com PLRs que não são 100% exclusivos é você chegar primeiro na fonte e beber água limpa. Então, assim que um e-book for lançado, você comprar e já colocar na plataforma, você já sai na frente da concorrência que vai depois trabalhar com o mesmo PLR. Então esse e-book aqui, ó, PLR Salgados Lucrativos, nicho de culinária, um nicho bastante poderoso, que teve um grande crescimento, principalmente na pandemia, né, que pessoas estavam buscando formas de renda extra e encontraram na confecção de salgados uma forma de ganhar um dinheirozinho a mais. Então eu criei esse e-book PLR para poder disponibilizar para a minha audiência. Então a gente vai utilizar esse e-book aqui como exemplo no nosso caso, estudo de caso aqui dentro da Monetize. Eu não vou simular uma compra, mas para comprar super fácil, você clica aqui em comprar, vai lá, preenche seus dados, né, e depois também os dados de pagamento, e você vai receber o download dentro do seu e-mail, tá bom? Eu já tenho esse e-book aqui, ó, na minha área de trabalho.
certo? Eu vou utilizar ele aqui como base, já está com o arquivo descompactado, bonitinho. Ó, a gente tem aqui, deixa eu só abrir aqui, ó, nós temos banners para afiliados, checklist, o e-book em si, totalmente em português, temos e-books bônus, gráficos, imagens extras, licença, página obrigado, boleto, boleto cartão e obrigado boleto e a página de vendas. Basicamente, o que a gente vai usar aqui é o checklist, o e-book em português, os e-books bônus, né? A gente vai utilizar também essas três páginas aqui, obrigado cartão, obrigado boleto, obrigado cartão e a página de vendas. Isso a gente vai reutilizar lá dentro da Monetize. Tá certo? Beleza? Show! Então vamos lá, primeiro passo. Ó, eu sempre ensino isso para a galera que quer trabalhar com PLR. O primeiro passo é sempre você colocar o seu nome dentro do material. Antes mesmo de você ir lá para a plataforma, começar o processo de cadastro, o primeiro passo é você colocar o seu nome como autor. Por quê? Porque as plataformas, geralmente, elas não aceitam produtos que estejam em nome de terceiros, diferentemente do nome do titular da conta que está sendo utilizado naquele momento. Hotmart, por exemplo, se ela verificar que o nome do autor dentro do e-book é diferente do nome do titular da conta da Hotmart, ela bloqueia o seu produto. Você não vai aprová-lo de forma alguma lá dentro. Na Monetize também, eles vão verificar o nome do produto. Se por acaso tiver, por exemplo, seu nome é Wilker Costa, você vai colocar lá Maria Fernanda, eles vão reprovar, porque eles vão levar em consideração que aquele produto não é seu. Então, um dos itens obrigatórios é colocar o seu nome como autor. Então, vou vir aqui, ó, e-book em português, vou abrir o meu arquivo editável. Temos duas versões, PDF e o .doc. O .doc é para a gente abrir no Word, que é o programa que eu uso aqui no meu dia a dia. E o PDF, caso você queira, por exemplo, importar esse PDF dentro do Canva para fazer esse trabalho de edição lá pelo Canva. Muita gente faz isso. Então eu vou clicar aqui para abrir, ó, o meu arquivo .doc. Vou esperar ele abrir aqui para a gente poder iniciar os nossos trabalhos. De antemão, já vou logo aqui para a tela da Monetize e vou explicar para você o seguinte. Diferentemente da Hotmart, a Monetize ela é um pouco mais, digamos assim, limitado em alguns quesitos técnicos e funcionais, mas é uma plataforma que vende muito, né? Que tem muita gente utilizando, tem ótimos afiliados trabalhando com essa plataforma, então vale muito a pena você fazer alguns testes com PLRs dentro da mesma. Eu trabalho com a Monetize já vai fazer, eu acho, uns 5, 6 anos, eu acho, mais ou menos, né? E é uma plataforma que já me deu muito retorno, continua dando, mas não é tão, assim, um retorno tão grande como era antes. Então, assim, hoje eu estou focando mais na Hotmart, porque a Hotmart vem melhorando muito os seus aspectos técnicos e de funcionalidades que elas entregam para os utilizadores, e a Monetize meio que ela ficou parada no tempo, né? Eles demoram muito para colocar novas funcionalidades, mas, mesmo assim, é uma plataforma que vale a pena você testar, tá certo? Bom, para você publicar um novo produto dentro da plataforma, você tem que procurar essa aba, ó, produtos, novo produto, temos aqui meus produtos, minhas compras e minhas coproduções. Novo produto, logicamente, é onde você vai fazer o cadastro do seu novo produto. Meus produtos é para você fazer a listagem dos seus produtos. Minhas compras é para você verificar as compras que você já fez dentro da plataforma. E as coproduções é para você verificar as parcerias que você tem com coprodutores dentro da plataforma, tá bom? Pronto, vamos clicar aqui em novo produto. Mas antes disso, você tem que entender o seguinte. Ó, eu vou clicar aqui para você ver. Ele vai abrir aqui um leque de opções para a gente poder preencher e editar, né, para a gente ter o nosso produto publicado dentro da plataforma. Mas antes, ó, é importante eu destacar para você o seguinte. Você só vai conseguir enviar o seu e-book para análise, certo? Muitas pessoas questionam isso, né? Mas você só vai conseguir enviar o seu e-book para análise dentro da Monetize se você tiver a sua conta verificada. Como assim, Will? Que conta verificada? Explica para mim. Quando você vai publicar um produto aqui dentro, ó, logo de cara você vê aqui, ó, rascunho. As pessoas que não têm conta verificada na Monetize, elas não vão conseguir mexer aqui, ó, certo? Ó, em colocar ele como rascunho ou retirar ele como rascunho. E depois enviar para análise no botãozinho que tem lá abaixo da tela. Por quê? Porque a Monetize, a Hotmart, não esquece a Hotmart. A Monetize, ela exige que você tenha uma conta verificada para publicar o seu primeiro produto. Então você vai vir aqui, ó, na sua fotinha aqui de perfil e vai clicar em editar perfil. Aqui você vai verificar se sua conta está verificada, ó. Temos os dados pessoais, né, aqui, e temos aqui a conta verificada. Como é que verifica a conta na Monetize, Wilker? É só você enviar a documentação que ela exige, como, por exemplo, você vai tirar uma selfie com a identidade, se for conta jurídica, você vai enviar o contrato aí, o ato social, o ato constitutivo da sua empresa, né, o CNPJ, e tudo que ela for pedindo, você vai mandando para que ela consiga verificar a sua conta. Se você não tiver a conta verificada, não adianta você publicar produto, você vai só perder o seu tempo, tá certo? Então, faz isso aqui primeiramente. Então, volta aqui, novo produto,
E aí a gente vai começar a preencher aqui as informações do nosso primeiro produto PLR aqui, como exemplo dentro da Monetize. Mas antes, ó, como eu falei para você, a gente vai ter que fazer a edição principal do produto PLR, que é colocar o nosso nome como autor. Então você vai fazer o quê? Você vai procurar aqui, ó, nesse nosso exemplo de estudo de caso aqui, nesse book Salgados Lucrativos, aqui na parte de baixo já tem aqui no rodapé, ó, o nome do autor. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu vou só dar um duplo clique, ó, para editar. Só aguardar aí, deu uma travada agora aqui, mas tudo bem, deixa ele destravar. Você vai dar um duplo clique aqui para poder, ó, modificar o nome do autor, certo? Você vai colocar o seu nome, vou mudar aqui, ó, vou botar o Wilker Costa, beleza. Fechar a cabeçalho e o rodapé. E agora, essa mudança reflete em todo o rodapé de todas as páginas, tá bom? Ó, perceba que todas as páginas agora possuem ou não. Pronto. Como esse e-book é bem recente, eu coloquei ele essa semana na nossa loja, então ele vai ser de fácil aprovação, certo? Só que assim, eu vou mandar ele lá para Monetize, né? Eu ainda vou ver, se eu vou deixar ele como rascunho, eu só vou enviar, porque a análise da Monetize, diferente da Hotmart, você viu lá no vídeo da Hotmart, a Hotmart aprovou quase que imediatamente. Na Monetize, cara, assim, eu, na minha experiência, levou quase uma semana para eles aprovarem os meus produtos, para eles aprovarem os meus produtos. Então, o último produto que eu coloquei agora demorou uma semana, certinho. Uma semana e eles aprovaram. Então, assim, não é tão rápido, entende? Então, assim, a gente tem que levar isso em consideração também na hora que a gente for passar essas informações para os nossos alunos. Beleza, fiz as edições, tá aqui, coloquei o meu nome como autor. Outro ponto também, Wilk, e se esse mesmo e-book já tivesse sido publicado por várias pessoas, como é que fica? Né, eu, por exemplo, eu comprei o e-book, eu não sabia, várias pessoas já trabalham com o mesmo. Então, um dos pontos principais que trabalha com PLR, aqui no Brasil ainda não existe exclusividade, ou seja, de você comprar o e-book e ele sair do ar ali naquele momento. Então, se não há exclusividade, o que é que a gente vai trabalhar? A gente vai trabalhar com as armas que nós temos, que é justamente você comprar o e-book, fazer uma remodelação desse material para que outras pessoas realmente você se torne diferenciado perante aquelas pessoas que já compraram mesmo o produto. Essa remodelação parte do pressuposto de que você vai editar a capa, vai editar o título, vai editar informações dentro do livro. Se possível, você juntar dois ou mais e-books PLR para criar um só. Tudo isso vai tornar esse material único, único e diferenciado no mercado. É a dica que eu dou para você conseguir se diferenciar. Mas se você chegar na fonte primeiro e beber essa água limpa, você vai sair na frente da concorrência. Então, eles que lutem. Então, é por isso que eu sempre indico: acompanha a nossa loja de perto, se inscreve lá no nosso Telegram, né? Entra lá na nossa comunidade no Telegram, se inscreve na nossa lista, porque assim que lança, eu já jogo nos grupos lá para a galera ter conhecimento. E quem compra primeiro sai na frente da concorrência, né? E isso é o que é de fato mais interessante no mundo dos PLRs. Então, tá todos os links aqui na descrição. Você vai perder se você quiser. Outra coisa, acompanhe nossa loja de perto também para você não perder as novidades, tá bom? Ok, vamos lá. Feito isso, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou salvar esse material como PDF porque é o arquivo padrão que eu uso, o formato padrão que eu uso para enviar para as plataformas. Então, eu vou clicar aqui em procurar e vou salvar na minha área de trabalho. Vou colocar aqui, ó, Salgados Lucrativos. Vou mexer aqui no formato PDF, clico em salvar. Pronto. Esse e-book ele está salvo como PDF. Esse é o nosso primeiro passo. Vamos relembrar aqui o que a gente fez até agora. A gente comprou o e-book PLR, no nosso caso estou utilizando como exemplo o e-book Salgados Lucrativos da nossa loja de PLRs, reforçando novamente que acompanha a nossa loja para não perder os lançamentos. Baixei o e-book para o meu computador, beleza, o que é que eu vou fazer? Vou editar o material, vou colocar o meu nome, que é o primeiro item e o item mais obrigatório. Coloquei o meu nome no material, vou fazer mais alguma edição? Beleza, estou fazendo. Não vai mais fazer edição? Salva como PDF, deixa ele num lugar, num cantinho ali para a gente poder reutilizar ele na hora que a gente for enviar para a plataforma. Depois que você fez isso, próximo passo, você ir para a Monetize, iniciar o cadastro do seu produto. Se você tem conta na Monetize e ela já é verificada, vai continuar de boa. Se você tem conta e ela não é verificada, manda os documentos para poder verificar. Ah, eu não tenho conta na Monetize. Abre a sua conta na Monetize, verifica ela. E depois você volta aqui no tutorial para você não bater cabeça sem necessidade, né? Sem fazer as coisas certinhas ali para você não ter tanta dificuldade depois. Então, beleza. Tem um conta verificado na Monetize? Então, vamos nessa. Vamos publicar o produto. Então, vou aqui na Monetize, certo? Ó, novo produto, certo? Ó, novo produto, dados gerais.
Ok, o que é esse rascunho, Wilker? Isso aqui é como se fosse um documento do Word, né? Tipo, você vai salvar como rascunho e não vai enviar ainda ele para análise, né? Então você tem a opção de você fazer todo o preenchimento das informações que são pedidas aqui e ao final não enviar para análise ainda. Por quê? Porque você talvez vai querer editar a parte de afiliados, que vai se abrir aqui para você, modificar um pouco o checkout. Então, assim, você talvez não consiga terminar no mesmo dia. Né, se você for realmente fazer algo bem feito, o preenchimento de todas as informações pedidas na plataforma. Então você pode salvar como rascunho e a Monetize ela não vai se intrometer nessa sua edição. Depois que você terminar, aí você tira aqui o check-in e vai lá na parte de baixo, ó, como por exemplo, aqui, ó, salvar e enviar para análise. E aí sim, a Monetize vai entrar em ação e vai analisar o seu produto, dando um parecer para você aí em até uma semana. Se ela vai aprovar ou não a sua publicação. E se ela não aprovar, assim como as outras, ela vai te dar o motivo porque ela não aprovou e você vai trabalhar em cima daquele motivo para tentar consertar, tá certo? Então vamos lá. Primeiramente eu vou deixar assim, eu não vou colocar como rascunho, no final eu coloco só para você ver como é. E vamos trabalhar agora. Qual é o nome do nosso produto? Salgados lucrativos. Descrição. O que a gente coloca na descrição aqui? Você pode escrever até 1.000 caracteres na descrição, certo? Vou colocar aqui algo esporádico, né? Não deve ser seguido como modelo, porque a gente vai fazer aqui de forma rápida e resumida para esse vídeo não ficar tão longo. Tem acesso a diversas receitas deliciosas e altamente lucrativas de salgados. Aproveite a crise para gerar uma renda extra e conseguir sair do vermelho. Beleza. É uma descrição bem simples, tá? Formato e categoria. O que que você está enviando para a plataforma? Então, no formato aqui, ó, é e-books, né? Documento de texto. Tem diversos outros formatos. Né, imagens, mentoria, planilha. Então, no nosso caso, como é um e-book, a gente vai marcar aqui o e-book. Qual é a categoria desse e-book? Esse e-book ele está nichado na parte de culinária, gastronomia e receitas. Então, você tem que procurar a categoria aqui, no caso, o nicho do seu e-book, certo? Cobrança. Temos dois tipos de cobrança, que é importante você entender por quê. Às vezes a galera marca recorrente e não sabe o que está marcando. Então, é interessante você prestar atenção no seguinte. A cobrança ela pode ser única. O que é uma cobrança única? O cliente paga uma única vez e recebe o produto. E a recorrente é quando você quer, por exemplo, criar um plano de assinatura estilo Netflix, onde todos os meses o cliente vai ser cobrado aquele valor para ter acesso ao seu conteúdo. Isso aqui faz mais sentido se você fosse montar uma área de membros, onde todo mês você iria alimentar aquela área de membros com conteúdo novo e enxuto. Como é o único produto, então a gente vai marcar cobrança única. Tipo de precificação, ó, ele fala. Planos. O produto tem vários planos com preços diferentes, base. Nesse caso aqui, a Monetize só te dá uma opção, planos. Então você vai deixar planos, mas você só vai ter um único plano, que é um valor único, que quando o cliente pagar, ele recebe o produto e acabou. Ok? Preço. Primeiro plano. Você pode cadastrar diversos planos, mas no nosso caso vai ser só um. Ah, Wilk, mas me explica mais. Se eu quisesse três planos, você pode, por exemplo, ó, plano 1, eu entrego o e-book Salgados Lucrativos. Beleza, só o e-book Salgados Lucrativos. Plano 2, eu entrego Salgados Lucrativos mais um bônus em videoaulas ensinando as melhores receitas. Ah, plano 3, eu entrego, além do e-book Salgados Lucrativos, os vídeos, mais 5 bônus extras, 5 e-books extras. Então você pode montar esses combozinhos e montar os seus planos aqui na Monetize. No nosso caso, eu vou colocar aqui R$ 67. E aqui, se você quiser, por exemplo, trabalhar em cima de um produto grátis, você pode marcar grades aqui, que a Monetize tem essa funcionalidade também. Assumir juros. Aqui é se você quer ou não assumir os juros do parcelamento no cartão de crédito. No meu caso, não. Se o cliente quiser parcelar, ele que lute com os juros que ele quer assumir, né? Por exemplo, se você for assumir os juros, o seu lucro vai ser muito baixo. Por quê? Porque se os afiliados venderem, já tem a comissão do afiliado. Em cima da sua comissão, você vai pagar os juros do seu cliente? Não. Então, você vai dar para o seu cliente a opção de escolha se ele quer parcelar ou não o produto. Então eu não vou assumir os juros, tá? Informar o nome do produto no boleto, deixo marcado, é importante também. E pronto, essa parte aqui de cobrança.
Em disponibilidade, você tem aqui a opção de deixar ele disponível para venda ou não. Lógico que eu quero deixar ele disponível para venda e a quantidade máxima que pode ser comprada, no meu caso, é uma. Não quero deixar dois, né? Não faz sentido eu quero comprar o mesmo e-book duas vezes. Então, eu vou deixar uma. Isso aqui faz mais sentido para produtos físicos, quando ele quer comprar mais de uma unidade daquele produto físico. No caso, a Monetize, ó, anota aí. A Monetize, diferente da Hotmart, ela aceita você vender produtos físicos. Na Hotmart não tem isso. Então, olha aí, ó. Diferencial da plataforma. O score do produto, isso aqui é algo muito similar, cara, a temperatura, né? Aliás, temperatura não. As estrelinhas que tem lá na Hotmart. Se você reparar na Hotmart, na parte de mercado, vai ter a temperatura do produto, que mede a quantidade de vendas, de quanto aquele produto está vendido, sendo vendido, e tem as estrelinhas que são as avaliações. Então é mais parecido com isso aqui, que é o score do produto, ó. Aí você tem a opção de deixar disponível e visível na loja ou não. Eu sempre marco não. Quando eu estou vendendo muito, é que eu marco sim para a galera dar lá sua nota. E se ela estiver gostando, isso vai aumentar a facilidade de novos afiliados e poderosos afiliados escolherem o meu produto para divulgar. Pronto. Suporte e garantia. Aqui você vai colocar o seu e-mail, né? O e-mail que a galera vai entrar em contato com você para poder tirar dúvidas do produto. Eu vou colocar o meu e-mail aqui que eu uso já há bastante tempo. Certo? Telefone, eu vou colocar meu telefone aqui, que é o meu WhatsApp, que a maioria de vocês já conhece. Vou mostrar no checkout também esse telefone e aqui também vai ser o mesmo telefone, certo? Também é o meu WhatsApp e vou mostrar no suporte. Habilitar chat com o consumidor? Não, certo? Você tem a opção de habilitar um chat com o consumidor. Eu acho isso não precisa, porque se você colocar o seu WhatsApp aqui já, é uma opção para o cliente entrar em contato diretamente com o seu WhatsApp. Tempo de garantia, sempre deixo 7 dias, né? Que fica a seu critério. Esses emblemas aqui, ó, selo 1 até o selo 12, é um emblema que você pode baixar para poder colocar lá na sua página de vendas, na parte de garantia. Mas geralmente as nossas páginas de vendas já acompanham o selo próprio, então não tem necessidade de a gente baixar esses selos aqui da Monetize. Tá bom? Então, tá tranquilo. Essa parte aqui você já preencheu, já tá tudo certo. Pronto, URLs personalizadas. Pronto, aqui que eu falei. Na Monetize, você precisa ter um link externo de uma página de vendas. Você não vai ter como, por exemplo, a página do produto que existe lá na Hotmart. Aqui não, aqui é diferente, a parada aqui é diferente. Então você precisa criar uma página de vendas externa para o seu produto PLR, caso ele não tenha uma página de vendas. No nosso caso, no caso dos produtos que são vendidos na PLR Lab, você vai encontrar os produtos com estrutura completa. E esses produtos acompanham a página de vendas, página de obrigado, que são páginas que foram confeccionadas com um plugin chamado Thrive Architect. É um plugin bastante similar ao plugin Elementor, né, que muita gente usa. É um plugin construtor de páginas e a gente disponibiliza, além do plugin, a página para você reutilizá-la. Se você já tiver sua própria estrutura no WordPress, se você já tem um site no WordPress, beleza, o que é que você vai fazer? Você vai apenas instalar o plugin que a gente disponibiliza e seguir o tutorial que ensinamos de como fazer a importação da página. Caso você não tenha o WordPress e queira utilizar a nossa estrutura de página de vendas, você continua assistindo esse vídeo porque eu vou mostrar uma das nossas ferramentas, que inclusive também mostrei no vídeo sobre a Hotmart, que é a WC Pages, que é uma ferramenta onde você vai tirar toda a complexidade de instalação de plugin, instalação de WordPress, tudo, toda a complexidade vai cair por terra, porque lá você já vai ter um painel exclusivo para você poder reutilizar e importar a página de forma tão rápida que você vai ficar bestificado, tá certo? Beleza, para a gente não perder o que a gente já fez até aqui, para a gente poder ir lá na página de vendas, eu vou marcar aqui como rascunho, ó, marquei como sim, eu quero salvar como rascunho, e vou clicar aqui, ó, salvar como rascunho, certo? Ah, tem que clicar aqui, aceitar os termos de uso, salvar como rascunho, pronto. Vou salvar como rascunho, ó. Ele fala, falta pouco para você começar a ganhar dinheiro. Finalize o seu produto e envie para análise para começar as suas vendas. Então assim, tudo que eu fiz está salvo. Tudo que eu fiz até aqui está salvo. E a Monetize, ela não vai interferir ainda. Por quê? Porque eu estou, marquei o produto como rascunho, tá bom? E o interessante é que depois que você salva como rascunho, as outras opções aqui abrem para você poder trabalhar. E a gente vai ver uma por uma aqui, de forma que você entenda a funcionalidade de cada uma dessas abas para você não se perder depois na hora de configurar o seu produto, tá bom? Pronto, agora que está sendo pedida aqui a página de vendas, a gente vai trabalhar em cima da página de vendas que a gente recebeu, tá bom? Então vamos lá novamente, ó,
na pasta do produto, salgados lucrativos. Vamos procurar aqui. Tá aqui, nós temos as três páginas, tá, ó. Mas a única que é obrigatória na Monetize é a página de vendas. A página de obrigado, boleto e cartão você coloca se você quiser. Página de vendas. Está aqui o arquivo zipado da página que a gente vai reutilizar. E aqui eu vou mostrar para você a WC Pages, ó. Esse recurso, essa ferramenta que nós desenvolvemos aqui na empresa foi justamente para você que ainda está começando, que não tem tanto conhecimento de WordPress, não tem conhecimento técnico de criação de sites, né, de como saber realmente como é que funciona essa engrenagem de página de vendas. A gente criou isso aqui para você. Se você já tem a sua estrutura, então pode pular o vídeo, porque não é interessante, porque se você já tem a sua estrutura, a minha recomendação é que você use a sua estrutura. Mas se você não tem, vou deixar o link da WC Pages aqui também para você poder conhecê-la, tá certo? Pronto, eu vou entrar aqui no painel da WC Pages, onde você vai ver como é simples você criar a sua página. Quando você faz a adesão a esse serviço, você recebe acesso a um painel parecido com esse, a um painel administrativo, onde você vai ter a opção de você criar as suas páginas. Então eu vou aqui em páginas, ó. Cadê? Deixa eu entrar aqui na WC Pages, beleza? Eu vou entrar aqui no painel da WC Pages e lá você vai ter a opção de páginas para poder criar. Pronto. Pronto. Vai ser parecido com isso aqui que você vai ver agora. Pronto. Esse painel aqui é o painel bem similar ao que você vai receber aí quando você realmente fazer adesão à nossa ferramenta, tá bom? Então eu vou aqui em páginas, ó. Vou clicar aqui em todas as páginas e aqui estarão listadas todas as páginas que eu já desenvolvi dentro da WC Pages para os meus projetos. Tá, ó. Temos várias páginas aqui, inclusive de nossos clientes também. Só que a dos nossos clientes eu não consigo editar, né? E nem você também vai conseguir editar. Você consegue ver, mas não consegue editar. Então, cada um no seu quadrado. Você vai utilizar o nosso domínio, mas você não vai conseguir utilizar a página do nosso cliente, dos nossos outros clientes. Então, eu venho aqui na aba Meus, eu vou ter acesso às minhas páginas. Aqui tudo meu, autor, Wilker Costa, beleza? Vou clicar em adicionar uma nova página, para a gente poder ver como é simples e fácil você utilizar a página de vendas do produto. Cliquei em adicionar nova página, vamos esperar o carregamento da ferramenta, certo? Para a gente poder reutilizar. A coisa, assim, a parte mais chata da Monetize é essa, que ela não facilita as nossas vidas no que tange essa parte técnica, né? Elas já poderiam ter disponibilizado um recurso lá para a gente ter uma página de vendas interna na própria plataforma. Beleza, está aqui, ó, adicionar nova página. E eu vou colocar aqui o seguinte, eu vou colocar páginas salgados, certo? E eu já vou clicar aqui para publicar, que eu quero já ver essa página publicada o mais rápido possível. Pronto, cliquei em publicar, vou ter a página publicada. E agora, o que é que vai acontecer? Perceba que nós temos um botão verde aqui chamado Launch Thrive Architect. Isso significa que o plugin Thrive Architect já está instalado, já está funcionando. Então você não vai ter essa dor de cabeça de precisar instalar o plugin que a gente fornece, nem de configurá-lo, vai estar tudo no ponto. Então, uma vez que você criou a página e publicou, você vai clicar nesse botão, ó, abrir com o Thrive Architect. E aí que começam a funcionar as coisas aqui em relação à página de vendas. Ele vai abrir o editor gráfico do plugin. E através desse editor gráfico, a gente vai fazer a importação da página de vendas do produto Salgados Lucrativos. Perceba que aqui o visual é totalmente arcaico ainda. Ele está abrindo aí aos poucos, né? E aqui aparecem duas opções. Normal Page ou Pre-Built Land Page. Essa Pre-Built Land Page é caso eu queira escolher um modelo que o próprio plugin disponibiliza para a gente. Nesse caso, eu não quero. Eu quero que a minha página permaneça sendo a normal. E aqui ela está utilizando o layout do template padrão da WC Pages, que no nosso caso é o Rise, né, que também é da Thrive Themes. E para você importar a página de vendas para cá, para dentro, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai clicar aqui nessa engrenagem, que é o Settings, e vai procurar essa opção, ó, Import Land Page. Perceba aqui que nós temos o Import Content e o Import Land Page. Não confundir os dois. O nosso caso é o Land Page. O Content é só para importar um bloco de conteúdo qualquer que você queira importar. Então eu vou clicar aqui, dou um OK e vou clicar em enviar arquivo, selecionar arquivo e vou buscar, né, ó, lá dentro da nossa pasta Salgados Lucrativos, o arquivo da página de vendas, ó, tá aqui, vou clicar em abrir.
Pronto, ele vai fazer o upload do arquivo zipado da página de vendas. E quando terminar, você vai clicar no botãozinho azul aqui, ó, import. Beleza, agora é só você deixar o plugin trabalhar, que ele vai fazer a importação da página de vendas completa do produto Salgados Lucrativos aí para a ferramenta WCPages. Wilker, cara, o que difere esse procedimento que você está fazendo dentro da sua plataforma para o procedimento que eu tenho que fazer na minha estrutura que eu já tenho em WordPress? Cara, o que vai diferenciar é que você vai precisar baixar o plugin Traffic Test, que a gente disponibiliza na área de downloads da loja, fazer a instalação do plugin no seu WordPress, certo? Após a instalação do plugin, você aí pronto, depois que você instala o plugin, você vai criar a página e vai fazer o mesmo procedimento que eu estou fazendo aqui. Simples. O que vai mudar é só o download do plugin e a instalação do plugin dentro da sua estrutura. Pronto, aqui é a nossa página, ó. Essa aqui é a nossa página de vendas, cara. Perceba que a página ela é bem agradável, tem toda uma copy bem formulada para você vender os produtos, certo? Ó, bem legal. Ok? Eu vou clicar para salvar e logo após a gente vai ver na prática essa página aqui, ó. Salvei e vou clicar para ter um preview. Vai abrir aqui uma nova aba. E aqui está a nossa página de vendas, ó. Dentro da WCPage. Perceba que com poucos cliques eu já tenho um link aqui para a nossa página de vendas que eu posso colocar lá na Monetize, certo? Aqui, ó. Página de vendas completa aí para você poder reutilizar dentro da Monetize. Então eu vou só retirar esse preview tool aqui, que não faz parte do que eu quero, e vou ter a URL completa da nossa página de vendas, wcpages.com.br/página-salgados. Então eu vou pegar copiar aqui esse link, né, dar um Ctrl C, e vou já na Monetize, na parte de página de vendas, ó, URL da página de vendas, eu vou colocar aqui o link da página de vendas. A página de obrigado, para boleto, para Pix, essas páginas aqui, elas não são obrigatórias para a gente poder ter o nosso produto aprovado. Mas se você quiser, você pode reutilizar também aquelas páginas que estão disponibilizadas dentro da pasta do produto que você recebeu. O procedimento é o mesmo. Você vai criar uma página dentro da WCPages ou dentro do seu WordPress, vai nomear lá ela, página de obrigado. E vai fazer a importação do arquivo, do jeito que eu fiz aqui com a página de vendas, fazer a importação do arquivo e depois pegar o link e colocar aqui nesses campos dentro da Monetize. Tá certo? Beleza, uma vez que você fez isso, o próximo passo é você fazer o upload da foto do seu produto. Fazer o upload da foto do seu produto. Como é que é feito isso, Wilker? Você vai clicar aqui dentro desse campo e vai procurar dentro da pasta aqui, ó, gráficos. Por exemplo, a imagem da capa do seu produto. Ó. Eu gosto de colocar essa capa 3D01, mas eu acho que ela não vai passar porque o arquivo é muito grande. É um arquivo gigantesco, né? E às vezes não passa. Então eu vou remover aqui. E vou fazer o seguinte, eu vou redimensionar essa imagem para a gente poder trabalhar com ela aqui de modo que a gente consiga publicar ela aqui na Monetize. Então eu vou colocar aqui, ó, redimensionar imagem online, certo? Ó, vou clicar nesse primeiro item, aí love.img, vou selecionar a imagem, certo? Vamos aguardar, deu uma travada aqui, a internet hoje está fantástica. Selecionar a imagem, capa 3D01, certo? Ele vai fazer o carregamento da imagem. E aqui eu tenho, ó, a largura e a altura dessa imagem. Eu vou colocar aqui, ó, 200 pixels por 200 pixels. Redimensionar a imagem. Ele vai redimensionar a imagem para a gente poder trabalhar. E agora a gente vai descarregar a imagem, que no caso baixar, certo? Pronto, beleza, está aqui a imagem. Vou clicar aqui para mostrar na pasta. Ok, capa 3D01. Vou colocar na minha área de trabalho para facilitar aqui a busca depois dessa imagem. Vou na Monetize, fotos, e vou na minha área de trabalho procurar a imagem que eu redimensionei. Pronto, agora eles aceitaram de boa. Produto, arquivo. Pronto, aqui é onde você vai enviar o arquivo do e-book que você trabalhou. Então você vai clicar aqui, ó, e vai procurar o arquivo que você salvou em PDF. Certo? Para que quando o cliente comprar, a própria Monetize envie de forma automática o link para ele baixar o produto. Wilker, onde é que eu envio os bônus desse produto? Você vai enviar aqui também. Ó, no nosso caso, os bônus são exatamente mais dois e-books
PLR. Tá aqui, ó, Books Bonus, Receitas Nordestinas. Você também toma cuidado de colocar o seu nome como autor nesses e-books que você vai receber, que eu vou fazer, mas você já sabe o procedimento correto. E vou mandar o outro também. Receitas para micro-ondas. Beleza, então assim, quando o cliente comprar o produto, ele já vai receber de uma vez os três e-books aí, o principal e os bônus que você prometeu. E aqui é documentos técnicos, caso você queira, por exemplo, montar um tutorial em PDF de como baixar, você pode montar e enviar para cá esse tutorial e o cliente ele vai receber um documento técnico para poder entender como é que faz para baixar os produtos. Vou clicar em salvar como rascunho e essa primeira etapa aqui foi finalizada com sucesso, ou seja, a gente já conseguiu a primeira etapa, que é a mais complicadazinha, é concluir com sucesso. Se eu quisesse, por exemplo, tirar aqui e já mandar para análise, já dava certo. Então a Monetize já ia avaliar o meu produto, já ia fazer a aprovação e eu já ia começar os trabalhos de divulgação. Certo? Então esse passo aqui de dados gerais é o principal que você tem que fazer para poder ter o seu produto publicado na Monetize, tá? Eu vou passar agora aqui por cima das outras opções que estão disponíveis aqui, mas eu não vou me aprofundar. Se você tiver dificuldade, por exemplo, em como trabalhar com checkout, afiliados, DRM, eu sugiro que você deixe o seu comentário aqui abaixo falando: cara, eu preciso de um detalhamento maior sobre como configurar o plano de afiliados dentro da Monetize, porque senão o vídeo vai ficar gigantesco e você vai se cansar antes mesmo de chegar na metade do vídeo. A gente já está com um vídeo aqui com mais de 30 minutos. Então não vou me aprofundar tanto, só vou dar uma pincelada aqui por cima, tá? Mas se você tiver dificuldade, deixe o seu comentário. Se você preferir, nós temos o nosso curso completo, Como Ganhar Dinheiro com e-books PLR, que está na versão 3.0, totalmente atualizado para o ano corrente, que é o 2022. E lá nós destrinchamos a plataforma por inteira, mostrando tudo, tudo, tudo de forma detalhada. Não só Monetize, como Hotmart, Eduze e tantas outras que existem por aí. Então se você tem curiosidade, vou deixar o link na descrição e aqui nos cards também. Beleza, vamos lá. Depois que você terminou aqui dados gerais, próximo passo seria checkout. E aqui no checkout você pode, ó, editar o checkout, certo? Você pode ver aqui os dados do checkout, pixel de rastreamento, configurar um order bump, plugins, layout desktop. Interessante aqui no layout desktop, ó, você pode habilitar cartão de crédito, dois cartões, o pixel, débito, recuperação parcelada. Tudo isso você consegue configurar aqui, porque não vem habilitado por padrão, tá? Você tem que habilitar isso na parte de checkout. Aqui em planos, ó, você... Ah, outra coisa, eu acabei esquecendo, cara. Depois que você publicou e salvou, aliás, depois que você salvou como rascunho, o próximo passo é você pegar o link, certo? Ó, o link do seu checkout, senão a Monetize ela não vai aprovar nunca lá o seu produto, porque você não configurou os botões da página de vendas com o link de checkout da Monetize. Então você vai vir aqui em planos, e aqui você tem o URL checkout, ó. Você vai pegar aqui, ó, essa URL, perceba que quando eu cliquei para abrir, vai abrir o checkout aqui, um esboço do checkout. Então não está valendo porque o produto não foi publicado, tá bom? É só para você ver. Isso aqui é um esboço do checkout da Monetize. Você vai pegar aqui essa URL, você vai dar um Ctrl-C para copiar, você vai lá na parte de edição do produto, na parte da página de vendas, você vai vir aqui em todos os botões que são os nossos CTAs. Ó. Você vai clicar em cima dele, certo? Selecionou o botão, você vem aqui, ó, Main Options, e aqui em Target URL, você vai colar o link do checkout, ó, colher em checkout. Você vai fazer isso para todos os botões aqui dessa página de vendas, tá? Todos os botões você vai fazer isso daí, ó. Aqui também, mesma coisa, Ctrl V. Depois vai salvar. Porque se você não fizer isso, a Monetize ela não vai aprovar seu produto e vai alegar que você não colocou o link de checkout na página de vendas que você referenciou, tá certo? Ok, beleza. Isso aqui é a função da aba planos, te dar o link do checkout para você colocar na página de vendas. Em mídia, se você quiser enviar imagens para poder disponibilizar para os afiliados divulgarem, você pode fazer isso também. Na parte de coprodução, é caso você queira trabalhar em parceria com alguma pessoa que quer trabalhar em conjunto com você e com o seu produto. Em DRM social, você consegue, por exemplo, proteger o seu produto, colocando, por exemplo, o CPF do cliente no rodapé do PDF. Então, assim, é uma forma de você ter uma segurança no seu produto contra a pirataria, né? Aqui é para você configurar os seus afiliados, eu não vou adentrar aqui de forma, né, tão profundo, digamos assim,
Por quê? Porque é muita coisa aqui que eu deveria explicar para você, ó. São várias opções e o vídeo vai ficar gigantesco. Mas se você tiver dificuldade, fala para mim nos comentários o que você está tendo dificuldade, que aí eu vou te explicar de forma minuciosa ou até mesmo gravar um novo vídeo mostrando como é que faz. Links URLs são todas as URLs que você tem, certo? Ó, página de vendas, link do checkout, ó. Campanhas, é para caso você queira criar uma campanha de tráfego pago, você também tem que mexer por aqui para cadastrar essa campanha e fazer tipo um vínculo com a ferramenta de campanhas que você está utilizando, de anúncios, né? Cupons e ofertas, você criar seus cupons de desconto para você liberar para os seus afiliados ou para os seus clientes em particular. Vendas, aqui os relatórios das vendas. Integrações, caso você queira fazer alguma integração de pushback ou alguma integração com alguma ferramenta externa. E o upsell de um clique, né, caso você queira criar algum upsell para esse produto. Então, basicamente, essas são as funcionalidades que você tem aqui dentro da Monetize para o seu produto em particular. Temos diversas outras coisas aqui, ó, que você poderia destrinchar depois, e aí vai ficar ao seu critério você dar uma navegada nessa plataforma, caso você seja novato na mesma. Mas o principal que eu queria mostrar aqui era exatamente dados gerais, que era mostrar como fazer o cadastro do seu produto de modo que você consiga a aprovação dentro da plataforma. Então a minha missão aqui foi concluída com sucesso porque eu mostrei para você como fazer o preenchimento aqui correto das informações dentro da Monetize. Se você quiser algo bem mais detalhado, bem mastigado mesmo, faça parte do meu treinamento que você vai ter tudo isso aqui mais um pouco de forma totalmente detalhada para você entender melhor, tá certo? Depois que você finalizou aqui e tem a sua conta verificada, você pode desmarcar essa opção e clicar aqui, ó, para salvar e enviar para análise. Aí a Monetize vai fazer a análise do seu produto de modo que você tenha a resposta em até 5 dias aí, que é o prazo máximo que eu já tive em relação ao produto que eu cadastrei aqui dentro, tá bom? Então, para finalizar esse vídeo, eu quero deixar aqui o meu humilde agradecimento para você que ficou até o final. Já temos aqui mais de 40 minutos de vídeo. Espero que você tenha compreendido como é que faz o cadastro aqui dentro da Monetize, tá bom? Tentei ser o mais, né, o mais, digamos assim, mais lúcido possível aqui para você, o mais prático, né? Espero que você tenha compreendido. E para finalizar, eu quero fazer mais três adendos aqui. Se você ainda não curtiu o vídeo, curte aí para me ajudar, se inscreve no canal. E para você que quer comprar um PLR conosco, olha aí que eu vou fazer para você aí, ó. Se você quer comprar algum PLR conosco e assistiu esse vídeo até o final, deixa o seu comentário abaixo, que eu vou liberar para as 10 primeiras pessoas que comentarem esse vídeo um cupom de 50% de desconto em qualquer um dos produtos da loja, do mais completo ao mais simples. Então já é uma oportunidade de você começar com o pé direito com um super desconto que eu estou dando só para você que ficou até o final. Então, deixa o um comentário aí falando o que você achou do vídeo, que eu vou liberar o cupom de desconto aí de 50% para você. Mas você tem que deixar no seu comentário assim, ó: Wilker, beleza, gostei do vídeo, me fala aí o desconto. E aí eu vou liberar o desconto para você, porque assim eu vou saber que você ficou até o final assistindo esse vídeo, tá bom? E se você quiser fazer parte do nosso treinamento exclusivo, onde você tem um grupo lá para você poder compartilhar informações no Telegram, com a galera que já está fazendo curso, que já está tendo resultado, se você quer ter mais de 300 videoaulas ensinando todo o beabá de PLR, então vou deixar o link na descrição e aqui nos cards também para você fazer parte. É uma oportunidade única, você não tem ideia, tá bom? E se você tiver interesse na WCPEGES, também fica à vontade para você tirar suas dúvidas diretamente comigo, seja aqui nos comentários ou até mesmo pelo WhatsApp. Meu WhatsApp está aí no link na descrição, tá bom? Então, espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Eu quero ter já o primeiro vislumbre de você ter colocado o seu produto e ter vendido. E se você colocou, vendeu, cara, volta aqui no vídeo, né? Deixa o seu comentário, porque o seu comentário vai incentivar as outras pessoas também a fazerem a mesma coisa, a publicarem. Porque assim, conhecimento sem ação não vale nada. Então você tem que ter o conhecimento e, acima do conhecimento, você ir para ação, para o campo de batalha, publicar, lutar, correr atrás dos seus objetivos. Isso que é o mais interessante, tá bom? Então é isso, vou ficando por aqui. Um grande abraço para você. Em breve, dependendo aqui da demanda dos pedidos, eu vou gravando outros vídeos mostrando como publicar em outras plataformas também. Mas por enquanto, hoje, a gente está focando só na Monetize e na Hotmart, que são os vídeos que nós temos gravados aqui. Mas nada impede, daqui a pouco eu venha e gravo um vídeo mostrando como fazer na Eduz, na Bripe, na PerfectPay, dentro das plataformas que existem por aí. Tá certo? Grande abraço, sucesso, te aguardo aí nos nossos próximos vídeos.